E aí galera, beleza? Que vai pro canal. Esse é o próximo vídeo, pessoal. E o vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer uma fogueira aqui no Craftme, mano. Craftme, quer dizer, né? Bom, pra vocês estão vendo, tá muito realista essa fogueira, né? Com esses detalhes aqui, ó, mano, ó. Tá muito top, mano, esses detalhes. E também a fogueira vai ficar muito top, galera, ó. E o que simula mais aqui a vida real, mano, elas são tortinhas assim, mano. Um pouco tortas, assim, que simula mais que, tipo, você pegou lá e botou tortinha assim, não fica reto, aquele negócio bem feito, né? Que aí não vai simular nada da vida real, né, mano? Umas coisas que são assim, tipo fogueira, né? Bom, mano, tá muito realista essa fogueira aqui, né? Talvez você bota o terceiro aqui, ó. Aqui, ó. Aqui não, pera aí. Nossa, que porquinho burro. É, o porquinho se queimou aqui que passou. Bom, eu vou ensinar vocês como fazer isso aqui, mas antes deixa aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação pra receber vídeo aí, beleza, galera? Então vamos pro vídeo. Bom, primeiro vocês vão precisar de barras de ferro, rocha do Nether, isqueiro, madeira de carvalho, né? Que outra vez você escolheu sua madeira, mas eu recomendo isso daqui. Pra escolher madeira você vem aqui nos livrinhos, quer dizer, nos livrinhos, não é aqui. É nesses blocos aqui, aí você escolhe aqui o tipo de madeira que você quer, ó. Tem madeira de selva, madeira de pinheiro, tem várias coisinhas aqui, ó. Tem essa madeira aqui também, ó. Mas eu vou pegar essa daqui, que fica mais realista. Bom, primeiro vocês vão pegar suas, quer dizer, depois do madeira de carvalho, vocês vão precisar do alçapão de madeira, beleza? Não de ferro, né? Porque tem vários aí de ferro, né? Mas não é de madeira. Primeiro vocês vão com a barra de ferro e coloca uma, duas, aí coloca uma aqui, aí depois uma, aí duas, assim, ó. Uma, duas aqui, ó. E no meio você faz no meio aqui, um círculo. E você coloca a rocha do Nether. E coloca o isqueiro nela, que é o fogo, né, mano? Bom, depois disso, galera, vocês vêm aqui com a madeira de carvalho. E vai colocar assim, ó. Como eu falei, galera, você pode colocar, ó, você coloca ela próxima, assim, ó. Bom, você coloca 12 em 12 em 12 pra ficar bem realista com duas ali, né, mano? Só que não é assim que você vai fazer assim, é o seguinte. Vocês vão se agachar e vão fazer isso. Ó, aí depois bota aqui. Aí depois vocês vêm aqui, quebra outra. E coloca aqui. Vou fazer isso em todas as partes aqui, ó. Não, já errei, não é por aqui, é pra esse lado aqui. Pera aí. Isso tem que se agachar, beleza? Não sei se eu esqueci de falar isso. Você tem que se agachar, beleza? Ó, esse daqui, né? Daí coloca ele aqui, né? Agora vamos pra essa parte aqui, né? Ó, bota ela aqui, ó. Bota ela, deita ela aqui, ou quer dizer, depois você agacha aqui e coloca ela aqui. Calma aí. Assim, depois vocês vêm aqui, quebra aqui, ficou assim, né? Aí você agacha de novo e clica no bloco, na parte de cima, né? Tá quase anoitecendo, parece, mano. Agora vocês vêm aqui, que é o último, né? Vocês vão fazer assim, ó. Agacha normalmente e coloca o bloco aqui. Aí quebra outra aqui, né, mano? E você agacha novamente aqui e coloca... Bota. Já está pronto, na verdade não está muito pronto ainda. Que ainda falta o alçapão de madeira. Eu vou botando em todas as duas partes da madeira. Que é essa daqui e essa daqui, ó. Calma aí. Botar aqui. Botar aqui, ó. Ela botando aqui. Galera, comenta salve aqui embaixo, né, galera, beleza? Comenta salve aqui, beleza, galera? E comenta de atividade aqui embaixo, beleza, pessoal? Pronto, já está pronto aqui, né, a nossa fogueira, né? Você pode se divertir com seus amigos aí, você vê mais amigos aí, você senta aqui e tal, né, mano? E fica aqui toda hora que conversando, batendo papo com seu amigo aqui, né? Pra funcionar é só você vir pra trás e se agachar. Que simula que você tá sentado, tipo assim, ó. Botar outra visão aqui. Olha lá, mano, ela simula muito que você tá sentado, mano. Ó, simula muito, mas se você estiver aqui em cima, simula mais ou menos. Você vem aqui, ó. Não dá. E pronto, aí, mano. Então é claro o vídeo. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele likezão, né, mano? E é isso, pessoal. Comente a vídeo aí. E é nóis, galera. E fui. Tchau, pessoal.